Criciúma já possui, segundo dados do Detran de Santa Catarina, mais de 155 mil veículos. Se formos contabilizar somente os carros, a cidade possui uma frota de mais de 112 mil entre automóveis e caminhonetes. Com tantos veículos, estacionar se torna um problema. Os condutores disputam as vagas da região central da cidade. Quem é idoso, deficiente ou transporta um deficiente precisa se esforçar ainda mais. Em meio ao caos que se tornou o trânsito aqui em Criciúma, essas pessoas têm um motivo para ficar mais felizes. É que a Lei 7.265 de 2018, que as isenta do pagamento de estacionamento rotativo aqui na cidade, foi avalizada pelo Tribunal de Justiça de Santa Catarina, que votou contra a ação da Prefeitura de Criciúma, que queria derrubar essa norma. A lei é de autoria do suplente de vereador Juarez Jesus, do PSD, que comemora a decisão do Tribunal de Justiça. Quando surgiu, desde quando foi votado na Câmara que se tornou lei, eu já tinha feedbacks de usuários dessa lei e que estavam muito felizes, né, porque realmente é complicado como se encontrava antes. E o idoso também, com toda a dificuldade de locomoção, tem que estar indo atrás de um monitor. E acredito que o idoso já deu a sua parcela de contribuição para a sociedade, então é honroso estar isentando ele da taxa do estacionamento rotativo. Na decisão julgada no dia 20 de novembro e divulgada essa semana, o relator destaca que a lei em discussão, tanto na sua justificativa como na prática, deixa transparente o escopo de proteger e promover a autonomia e a integração social dos idosos e dos deficientes físicos, na medida em que lhes concede acesso menos oneroso e, logicamente, mais fácil às vagas de estacionamento público. Você pode conferir o que diz a lei no site da Câmara de Vereadores de Criciúma, no www.camaracriciuma.sc.gov.br.